Agora deixa eu conversar com você que é de Itaúna, não só de Itaúna, mas de toda a região. Faltam apenas 4 dias para o Festival Alterosa da Alegria. É sábado a partir das 10 da manhã na Praça da Matriz. Ó, várias atividades estão sendo preparadas, muita coisa, e a Denise Guerra está com mais um parceiro nosso. Denise! O Festival Alterosa da Alegria será um momento importante para nós da TV Alterosa, para as famílias e também para os nossos parceiros, como a CDL e a ACE, que ficarão mais próximos da comunidade. Eu vou conversar agora com o Maurício Nazaré, que é presidente da CDL. Quais serviços serão oferecidos? Serão oferecidos no stand da CDL-ACE diversas informações de serviço, na verdade. O primeiro é com relação às cadernetas de poupança, né? Nós teremos a CDL, em parceria com a CE e patrocínio do Sicoob Centro-Oeste, sortearão 20 cadernetas de poupança no valor de R$ 100 cada para os filhos dos pais que comprarem numa das 178 lojas participantes da campanha do Dia das Crianças. Poderão depositar os seus cupons nas urnas e serem contempladas com uma dessas cadernetas de poupança. Teremos também informações de como o itaunense pode se ingressar num curso superior, numa universidade, com apenas a partir de R$ 189,00. Teremos informações sobre nosso setor de saúde e medicina do trabalho, teremos informações sobre a agenda de treinamentos do nosso setor de educação, além de informações de como as pessoas podem abrir uma empresa e também ter o acesso ao serviço de certificação digital. Ok, muito obrigada pelas informações. Então fica o convite para você, toda a sua família, participarem com a gente desta festa aqui em Itaúna. É com vocês aí no estúdio. Muito obrigado, Denise. Sábado, a partir das 10 da manhã, toda a região convidada.